Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui próximo ao local, tá? Vim andando aqui, bem silencioso. Ok? Sentindo o local. Vendo se eu consigo pegar algo aqui, porque aliás tem uma lua bem bacana. Com certeza o local aqui está totalmente no obscuro. Tá, vocês escutam caminhões passando, carros passando, porque a estrada fica aqui próxima.
certo? E eu espero estar conseguindo algo para vocês, pessoal. Para ser sincero, só de andar nesse pedaço de arrepia. Muitas árvores aqui. Cara, você é louco. Tem um rio ali embaixo. Tá? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. O local está aqui, tá, pessoal? Cara, eu vou falar pra vocês. Isso me embrulha o estômago. O local está ali. Eu vou me aproximar aqui pelo lado pra mostrar aqui embaixo pra vocês, certo? Eu acredito que vocês devem ter assistido o vídeo durante o dia aí, certo? Olha essa árvore, cara. Isso aqui é obscuro. Cara, você é louco? Sentimento de algo tá me segurando aqui, ó. Uma cocheira aqui embaixo. O rio passa logo, né? Eu acredito que a câmera não esteja pegando, certo? A casa está ali. Eu vou estar retornando aqui agora, pessoal. Voltando aqui, ó. Que é a parte mais alta, correto? E indo pela parte da frente lá da casa. São galhos que vão segurando. Não é legal. Então o que acontece, pessoal? Preciso manter aqui a visão no horizonte, certo? Até em relação à casa aqui, porque... E às vezes as coisas vão enroscando na perna, cara. Você não sabe se é animal. Mas é isso. Mostrar aqui ao redor também um pouco, tá? O clima aqui, tá, pessoal? Deixa eu virar aqui. O clima aqui, certo? Ele mudou.
Eu não sei se é porque eu vim descendo, tá? Mas o clima aqui mudou. Pensa que é quente, certo? E úmido. Cara, isso é horrível. Opa. Bom, vou estar caindo para dentro do local e vendo o que eu consigo para vocês, ok? Tentar entrar em comunicação ali, certo? É isso aí. Impressão minha ter visto algo lá longe passando ali, estranho. Sei lá. Bom, vou estar entrando aí, tá, pessoal? Olha isso. Cara, isso me arrepia, cara. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Pra vocês verem como me arrepia, cara. É impressionante. Ai, minha nossa. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Cara, quando você chega perto do local, já há um contato, uma manifestação. Cara, não é fácil. Não é fácil, meu estômago embrulha de uma forma, tá? Eu fico inteiro arrepiado, cara. Olha aqui meu braço, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem como que tá. Cara, arrepia até o outro, ó. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, não é fácil, tá? Eu vou estar entrando aqui no local agora. Você é louco. Opa! Cara, você é louco! Ui! Cara, olha isso. Ui. Opa. Olha, nossa, cara, você é louco? Vocês não têm noção. Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, as minhas canelas tá arrepiada, que vocês não têm noção. O braço chega a tá enrugado. Opa!
sensação de estar gravando aqui dentro, pessoal. Cara, eu vi algo aqui. Eu vi algo aqui passando aqui, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, você é louco, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, da onde que veio isso aqui, ó? Cara, minhas canelas tá arrepiada, cara. Vocês não têm noção. Opa. Cara, eu vi algo. Opa, opa. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco? O negócio quase que me acerta ali, cara. Fica esperto com um buraco aqui no chão, pessoal. Você é louco? Eu vou estar fazendo um retorno aí, trazendo aparelhos. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal.
por meter em frascos invisíveis dentro do coração. Memória sobrenatural.